Timor-Leste, a República Indonésia, se estabelece zona comércio livre e a fronteira. Presidente da República, José Ramos Horta, ratou o assunto, né? Banhira a delegação, Toi Ricas, e Aeroporto Internacional Nicola Lobato, segunda semana, né? Já foi em visita ao Estado durante a semana ida e a Indonésia. Chefe de Estado Hateten, durante Nia Sorumalo, o governador Nusa Tenggara Timur, República Indonésia, Victor Laiskodat, colhe liu com a Bauensa a Tuhalo Cooperação, onde estabelece zona comércio livre e a fronteira terrestre entre Timor-Leste e Indonésia e a futuro. Orta Aktuir, o ideia sirane Nia Sekualia, o primeiro-ministro Tarum Matanruak, a Tubauen, bele qualia a autoridade Nusa Tenggara Timur, onde bele estabelece zona comércio livre. Né? Reliu, magné, tuir, foi ainda não hotete, né? Cooperação Timor-Leste com a República Indonésia. E a República Indonésia, claro, com a província de Barak, né? Província, não é bem seguida, Rabat, o Timor-Leste, mas que NTT. E nesse governador, ainda não hotete, né? Governor, NTT, minha ideia, minha captura, minha carregalo, zona, ainda com o bolo duty-free. Bot, armazéns, bobot, e a Indonésia estava no território indonésio, e com a linha fronteira estava no Timor indonésio, com a linha fronteira estava no Maio Gussi. Zona, né? Zona de duty free, bot, armazéns, o EOIM, e bela saia nessa zona comércio livre internacional. Chefe de Estado Esperança Katak, decisão para estabelecimento, né? Bela do crescimento, economia, população, Rússia, nação guaraniana. Liu-liu, população nebe, rela e área fronteira na Sangruanian. Além de, né, durante a visita ao Estado da Hulu, Presidente da República, José Ramos Hortanian, e a Indonésia, Governo Timor-Leste ou Indonésia, assina acordo de cooperação em setor agricultura, comunicação, transporte no comércio. Agustin da Costa, bem-vindo a Ximenes, GMN.